A gente vai conversar agora com o Benelite, que é presidente da Autarquia de Esporte aqui do município, que vai explicar para a gente como que vai funcionar e quais são as datas desse calendário esportivo nas linhas vicinais aqui do município de Rolim de Moura. Nós vamos fazer uma reunião com todos os dirigentes para fazermos esses calendários. Todos que estão nos vendo aí sabem que tem as festas rurais, né? Que são 2 dias, as comunidades rurais, associações rurais fazem suas festas e a autarquia entra com ajuda na parte esportiva, né, que é o arbitragem, material esportivo, sonorização. Nós fazemos essa parte para ajudar as comunidades. Então nós fazemos uma reunião para não ter um encontro de datas e aí prejudicar todo mundo. Então, esse ano praticamente todas as linhas vicinais aqui terá, né, terá um dia de esporte e para poder comemorar, para poder festejar também. Então, começa já em abril, né, a primeira festa é do Esporte Clube Juventude, né, que terá a sua festa. O ano passado também o Juventude abriu o ano, né, e todas as linhas no decorrer do mês de abril, maio, junho e julho, né, estarão realizando suas festas. Agora, Benê, outra novidade também aqui para o município é que o município aqui vai sediar o campeonato de handebol e atletismo aqui no município de Rolim de Moura. Então, Mari, nós fizemos uma parceria aí com a Federação de Desporto Escolar, né, que é a federação que trabalha com todas as modalidades esportivas, né, e o campeão do estado participa do brasileiro e depois do mundial, né, o campeão brasileiro. Então, eu fiquei muito feliz em poder trazer para o município de Rolim de Moura a modalidade de atletismo, que já vai acontecer agora, dia 20 e 21, aqui em Rolim de Moura, né, no estádio Cassolão, e o handball, que vai ser no mês de julho, né? E estamos agora também, Mário, aí para os amantes do voleibol, tentando trazer o voleibol de praia, o vôlei de praia também para Rolim de Moura. Tá? Essa modalidade, essa etapa estadual está marcada para Porto Velho, nós estamos tentando trazer aqui para Rolim de Moura, mas eu acredito que vai dar certo, aí vamos ter aqui em Rolim o vôlei de praia, handball e atletismo. Para nós aqui, para Rolim de Moura, é um grande feito, tudo que nós pudermos trazer para cá é interessante, né, Mário? E além disso, Mário, temos o GIR, que hoje já chegou o comunicado, o GIR, que é os Jogos Intermunicipais de Rondônia, né? Já chegou o convite, né, para a participação, para o município participar. Nós já estamos fazendo o levantamento das modalidades, entrando em contato com os técnicos das modalidades, né, para ver quais modalidades podemos colocar no GIR, e para o prefeito poder assinar o termo de adesão. Aí é os jogos oficiais que o município estará representando com seus atletas no GIR. Agora, Benê, outra coisa também, estádio Cassolão, pelo que a gente acompanhou, o Corpo Bombeiro já liberou, o Laus já liberou realmente, né, para que venha sediar os jogos do Campeonato Ondenense e agora com torcida. Sim, já no primeiro jogo já do Guaporé contra o Ilenense, já tivemos com portões abertos com ingresso, né, com torcida. Já realizamos, agora ontem nós já pegamos a liberação também do Corpo de Bombeiro para o jogo de domingo, então o jogo de domingo já está garantido. Eu acredito que hoje ou amanhã os ingressos estão sendo vendidos, né? A federação ia mandar hoje os ingressos, né? O Guaporé ia poder vender. Mas também é fruto do trabalho que nós estamos fazendo lá no estádio, nós estamos em obras, né? Atendendo todos os requisitos do Corpo de Bombeiro, fazendo tudo, como todos estão vendo lá, o público, o torcedor está vendo as obras, né? Extintores, placa de sinalização, portões de emergência, escadas, corrimões, barras anti-esmagamento. Então, estamos investindo muito no Cassolão, mas também é uma estrutura que vai ficar aí para sempre, né? E outra, é uma coisa que é necessário para o estádio poder estar aberto para a população.